professora, então, recentemente a Facar abriu essa pós-graduação em Direito, né? É uma pós-presencial. Fala sobre essas outras possibilidades de pós-graduação aqui pela Facar. Bom, a Facar agora, além da pós-graduação em Direito Constitucional, ela conta com mais dois cursos, não é? Cujas inscrições estão abertas. E um curso é o de pós-graduação em Contabilidade Fiscal e Tributária, e o outro é um MBA em Gestão Empresarial e Estratégica, com aulas previstas para iniciar por volta de 12 de agosto, né, início do próximo semestre. E fala para a gente, as inscrições ainda estão abertas, o pessoal pode fazer a inscrição tanto aqui na Secretaria da Facar quanto pelo site? Como funciona? Olha, as inscrições são pelo site da Facar, basta acessar o site da Facar e lá a gente tem uma divulgação, logo na primeira página, em que se encontra um link para acessar os dados de todos os cursos de pós-graduação que nós temos disponíveis aqui na instituição. As inscrições também podem ser feitas aqui na Secretaria, só que a partir de amanhã a Secretaria ela fica fechada e retorna dia 29 de julho. Portanto, logo no início do mês de agosto, ali no finalzinho do mês de julho, o pessoal pode já procurar aqui a Daniela, procurar pela Solange e por mim, que durante o período noturno fico aqui, para tratar do curso, para fazer matrícula, assinar contrato, tirar qualquer tipo de dúvida que a pessoa venha a ter. E fala para a gente, lembrando que assim, esses cursos, né, como sempre, o diferencial da Facar é que eles são presenciais. Sim, esses cursos são presenciais. O aluno ele conta com todo o apoio da instituição, com a biblioteca, com o apoio da coordenação, que sempre estará aqui durante o período de aula para atendimento. Fala para a gente sobre a questão dos valores. Ex-alunos da Facar têm um desconto aí, um preço diferenciado? Sim, olha, os ex-alunos da Facar eles têm um desconto de 10%. As mensalidades do curso de pós-graduação em Contabilidade Fiscal e no MBA de Gestão Empresarial e Estratégica estão na ordem de R$ 295. Com o desconto de 10%, o valor ele é reduzido para R$ 265,50. É um valor bem acessível, está bem baixo o valor, comparando-se com o que outras instituições oferecem. Aproveitando então, deixa o convite aí então para quem pensa em fazer uma pós-graduação, lembrando que não precisa ser exatamente formado na área, que pessoas formadas, né, em outras áreas também podem fazer essas pós-graduações. Sim, quero convidar aí os ex-alunos da Facar a me procurar, se for o caso, tá certo? Estou sempre à disposição para tirar qualquer tipo de dúvida no que diz respeito ao desenvolvimento do curso, até mesmo apresentar algumas ementas. E então, a porta aqui da coordenação de pós-graduação está sempre aberta. Além disso, caso surja alguma dúvida e não me encontre aqui na faculdade, basta conversar com a Daniela, conversar com a Solange, que também sempre estão aqui à disposição de vocês para sanar qualquer espécie de dúvida que vem, sobretudo com relação a forma de pagamento, início das aulas, conteúdo programático, quadro de professores. É só chegar aqui na Facar. Está todo mundo aqui.